Bom dia. Olá. Bem, espero que todo mundo aqui recebeu as notícias pelo cigarro, então não preciso falar as coisas burocráticas da disciplina, pontuações, provas, sei lá, clickers, chamadas, tudo mais. Quem não leu as disciplinas, a notícia, tem esse dever de visitar o cigarro. E o site oficial da disciplina, está tudo na notícia no cigarro. Então, vejam lá, eu não vou me preocupar com isso. Bem, um aviso, eu sei que meu sotaque é meio esquisito, e vocês vão ficar mais e mais fluentes com meu sotaque, que não vai melhorar tanto, mas prometo que depois, uma semana mais ou menos, vai estar de boa, se eu vou ser, pelo menos meu português vai ser 100% quase entendível. Bem, então, primeiramente, vou apresentar um pouco o que a gente vai fazer nessa disciplina, porque com certeza uma pergunta frequente é para que aprender isso? Eu não vou responder exatamente nessa pergunta, mas vamos lá. Então, o jeito que eu vou dividir a disciplina de FMC2 vai ser em 3 unidades. Isso também está no site, então uns de vocês já sabem disso. Aí, principalmente, temos a unidade 1, onde a gente estuda conjuntos, funções e relações. Não importa se a gente não sabe exatamente o que são essas coisas, por isso a gente está aqui. Depois a gente vai para na unidade 2, a gente vai estudar álgebra e a gente vai focar especificamente no estudo dos numa coisa chamada grupos, que de novo não importa, não é para saber neste momento o que significam essas coisas. E a unidade 3, onde a gente vai ver 3 coisas principalmente. A gente vai estudar conjuntos infinitos. A gente vai estudar a teoria de conjuntos, que é uma coisa diferente dessas coisas que eu falei já, dessa palavra. E a gente vai estudar a teoria de ordem. Esses são os capítulos, vamos dizer, o table of contents do nosso conteúdo. E eu escrevi dessa maneira porque essa coisa é importantíssima e ela é necessária. É necessário aprender bem essa coisa para entender tanto a unidade 2 quanto a unidade 3. Mas essas duas são meio independentes. Depois da unidade 1, a gente poderia estudar essas coisas que a gente vai ver na unidade 3 e vice-versa. Eu acho melhor estudar primeiro álgebra e grupos, só para ficar um pouco mais maduros, matematicamente falando, porque esses conceitos aqui precisam um pouco mais de maturidade, mas não é questão de pré-requisito ao 2, ao 3. E antes de tudo isso, é uma coisa que a gente vai começar já hoje, eu vou chamar essa de unidade 0, onde eu preciso estabelecer com vocês a terminologia, a nomenclatura, a notação, a prestar atenção a certos erros, e falar de linguagens, porque a gente vai estudar pelo menos um pouco de linguagens, de matemática, linguagens de lógica também. Aí precisamos começar com uma pelo menos pequena base, então a forma que a gente vai estar todos na mesma página. Não sei se existe essa frase em português, existe? Está na mesma página? Não. Existe? Obrigado, vou acordar. Bem, e um aviso sobre burocrático ainda, a unidade 1 vai ser provavelmente a maior. Em geral, ela acaba quase na metade do semestre, então não são igualmente distribuídos essa. E também a unidade 1 é aquela que fica mais pesada para os alunos. Sugiro fazer todo o homework que atribuo e trabalhar bastante. O que acontece? Essas coisas, se você pegar qualquer livro de matemática normal, ou de ciência da computação, sei lá, em geral, no primeiro capítulo, capítulo zero, às vezes chamado, o autor do livro está tentando deixar claro o que ele precisa. E, em geral, as coisas que vamos precisar sempre, não importa se é um livro de algoritmos ou de teoria de linguagens de programação, sei lá o que, esse capítulo vai ser nossa unidade 1. Então, essa unidade 1 praticamente é uma chave para abrir muitas portas para estudar vários assuntos. E entender depois a matemática que esses assuntos necessitam. Da mesma maneira, essas duas coisas, cada uma precisa dessas. Só que o maior objetivo para estudar essas duas coisas aqui na FMC2 seria para
fortalecer ainda mais nosso conhecimento dessa coisa aqui. Então, trabalhando aqui na álgebra, nos grupos, a gente vai ficar trabalhando o tempo todo com conjuntos, funções e relações. E a mesma coisa na unidade 3 também. E o que acontece é que nas avaliações aqui, muitos alunos têm muita dificuldade. E depois de estudar unidade 2 e unidade 3, se você voltar para tentar de novo tentar as mesmas provas que têm a ver com esses assuntos aqui, você já tem a experiência de grupos e essas coisas que a gente vai ver aqui, então você já parece mais fáceis essas coisas. Literalmente são mais básicas, óbvio, são mais elementares dessas, mas nosso primeiro contato com essas coisas, obviamente, não é tão tranquilo, sei lá. Bem, alguma dúvida até agora sobre essa divisão da disciplina, mais ou menos? Não sei exatamente, as dadas dependem bastante de vocês também. Vou tentar correr numa certa velocidade e vocês precisam tentar correr comigo. A ideia é, pelo menos, tentar e gastar um tempo tentando fazer o homework que eu atribuo em cada aula. Quem já olhou, quem sabe que já tem homework? Oh, incrível, ok, beleza. Quem tentou fazer alguma coisa do homework? Ok, quem conseguiu? Ok, muito bem, muito bem. Tá, estou feliz. Estou tão feliz que vou ver se, porque esqueci de ver o foco da câmera, inclusive nem sei como fazer isso. Então, desculpa, vou tentar fazer uma coisa que não faço ideia como fazer. Dos novos que entraram, alguém sabe mexer em câmeras? Ninguém? Ninguém? Ok. Não faço ideia nenhuma. Vamos torcer que o foco está de boa, se dá para ver. Ok. Bem, então podemos começar já nessa unidade zero. A unidade zero não quis dizer que não é importante, talvez a coisa mais importante é aprender as outras. Então, vamos lá. Eu vou ficar fazendo muitos paralelismos com programação, principalmente porque eu imagino que todos vocês já programaram na vida, uns muito, outros menos. Mas outro motivo é que também que a matemática, fazer mesmo matemática, provar teoremas e tudo mais, é uma atividade, mentalmente falando, bem parecida de programar. Pelo menos se a gente sabe programar bem. Então, eu vou ficar usando vários exemplos de programação. Qualquer coisa que não fica clara, seria bom levantar a mão e a gente vai discutir. É bom, o motivo principal para a presença de vocês aqui deveria ser brigar comigo e discutir as coisas e brigar entre vocês, mas de uma maneira... sem violência, sei lá. Então seria bom, cada vez que eu falo uma coisa, que ou ela não é entendida, ou vocês acham que eu estou falando uma coisa completamente errada, sei lá. Seria bom discutir essas coisas. Se não, vocês podem ficar em casa e assistir o vídeo. Então o objetivo principal aqui é interagir comigo. Em geral, vou tentar não apresentar e servir ideias prontas para vocês, especialmente na unidade 2, começando lá, que a gente vai ter uma pequena maturidade, mas a gente precisa descobrir certas coisas juntos. Então, estou avisando que várias vezes eu vou mentir para vocês, umas mentiras brancas, não sei se posso chamar elas assim, e a gente vai voltar no fim da unidade 3, a gente vai identificar várias dessas mentiras. Olha. Não, não, não. A prova vai ser ou na sexta ou vamos marcar um outro dia fora das aulas para fazer. Vou mandar sobre isso. Não. Vou mandar uma notícia sobre isso. Mas é importante participar nessa provinha zero, mesmo que ela não vale pontos. Bem, então, o que eu estava dizendo mesmo? Ninguém prestou atenção. Bom, quê? Como? Certo. Aí eu vou voltar na unidade 3, a gente vai descobrir umas verdades. E também várias vezes, infelizmente, em várias perguntas de vocês, eu vou ter que pedir paciência, porque a gente vai descobrir as respostas na unidade 2, na unidade 3, ou em geral no futuro. Mas se qualquer dúvida que vocês têm, seria bom perguntar na hora.
Bem, então, um desafio grande dessa disciplina, vocês sabem que tem uma fama de disciplina difícil, eu creio que não é tão difícil, é diferente, e em primeiro contato com certas ideias, é sempre o primeiro contato meio estranho, mas assim que você entende a ideia, tudo fica tranquilo, agora o importante é entender a ideia. E é absolutamente certo que se você não entender a ideia, você não tem chance nenhuma de conseguir se lidar bem aqui. Então, o que acontece? Quando você programa, você aprende uma nova linguagem de programação, você começa a programar, você tem essa ajuda enorme do teu compilador, que ele fica te avisando para qualquer besteira que você quer fazer, não qualquer, você sempre pode fazer besteiras que o compilador não vai pegar. O problema com matemática é que você não tem essa ajuda, você acaba tendo um papel branco para escrever uma coisa, e tem muitos erros diferentes que você pode fazer, e você não tem uma guia. Então, uma das maneiras que vocês podem aproveitar aqui comigo, eu vou assumir esse papel de compilador, vou ficar enchendo o saco de vocês, na mesma maneira que o compilador está enchendo o saco do programador que começa a programar. E vocês percebem, cada vez uma semana depois de programar, o compilador reclama menos, menos e menos, até finalmente você pega o jeito, e ele reclama bem mais raramente. Então, vou começar identificando certos erros comuns que são parecidos com os erros que vocês veem nos compiladores. O mais padrão seria erro de sintaxe. Às vezes acontece isso também em matemática. Não é o erro principal que quero focar e dar esse sermão de hoje. Sintaxe error, eu espero que todos sabemos o que é numa linguagem de programação, seria que o parser da tua linguagem está esperando aqui ver uma parêntese, sei lá, e você botou um semicolon, sei lá o quê. Aí a sintaxe lá está errada e ele vai reclamar. Em geral, é os mais fáceis erros para corrigir. Agora, dependendo da tua linguagem de programação, tem mais uma ideia de erros que o compilador pode pegar, é o type errors. E isso é extremamente importante. Infelizmente, são os erros mais comuns que acontecem aqui. Quem tem uma dúvida sobre o que significa type error? Espero ver muitas mãos aqui. É extremamente claro para todo mundo que é um type error. Tem umas caras meio... Como? Não, esse seria de tipo. De tipagem, talvez. Não tenho certeza absoluta como é o português. É de tipo? Tipagem ou tipo? De tipo, ok. Qual seria um exemplo de type error? Tentar fazer uma coisa três vezes high. Agora, antes de alguém falar que isso até rola em algumas linguagens, é meio esquisito. Tem umas linguagens que vão valer assim, sei lá. Mas se você pegar uma linguagem que presta mais atenção nos tipos, ela vai reclamar, ela vai dizer, ei, aqui tem um type error. Qual o type error aqui? Você tem um operador binário, pelo que eu vejo, e parece que ele é infixo, ou seja, ele fica no meio dos dois argumentos dele, e ele está esperando dois números, e aí beleza que essa coisa à esquerda aqui é número, mas essa coisa aqui é um string, e não tem um type error aqui. Faz sentido tudo que eu falei? Bem, ok. Nenhuma pessoa normal ia escrever uma coisa assim, até menos em português, mas pelo incrível que parece, eu encontro muitos type errors nas provas, é o erro mais comum. Então quero mostrar uns exemplos como isso pode acontecer escrevendo português mesmo. Então a pergunta seria, beleza, em, sei lá, em C temos certos tipos, int, float, sei lá o quê, outras linguagens têm outros tipos, outras nem têm, mas no final das contas, sabemos quais são esses tipos. Nesse português matemático, quais vão ser os nossos tipos? Isso é uma questão bem profunda, bem interessante, e a gente não vai mergulhar muito para ver uma resposta suficientemente boa para isso, mas vamos começar bem de longe. Bem de longe, temos dois tipos principais de coisas. Temos proposições, e temos, vamos dizer, objetos. Eu vou dar uns exemplos e uns sinônimos. Afirmações.
talvez individuais. Não vamos usar muito essa palavra, mas estou descrevendo o caso que alguém encontrar em algum canto. Vou dar um exemplo, sem nem falar de matemática. Poderia falar que nessa sala tem 35 alunos. Agora, se eu falar nessa sala tem 35 alunos, toda essa coisa que eu falei, é que tipo de coisa? Hã? É uma proposição, uma afirmação, certo? Dentro dessa frase que eu falei, tem certos objetos. Tem o 35, o 35 alunos, sei lá, e a sala. Esses seriam os objetos. Não vou me preocupar com as proposições lá, não importam. Um exemplo matemática seria escrever 3 mais x primo. Toda essa coisa aqui que eu sublinhei é uma proposição, uma afirmação. Ela tem um verbo e ela não tem buracos. Ela já afirma uma coisa. Qual uma coisa? É verdade ou não essa coisa aqui? Depende, certo? Eu não sei qual objeto é isso. Também depende se eu sei o que significa ser o primo. Mas de qualquer maneira, aqui aparece um certo objeto, o 3 mais x. Então, a coisa aqui que eu botei no ciclo é um objeto, o tipo dele é um objeto, a coisa que sublinhei é uma afirmação. Então, se você pegar um programa e apagar uma certa parte, numa linha, sei lá, encontrar uma coisa e apagar essa coisinha, botar um buraco lá e perguntar a uma pessoa que tipo de coisa cabe aqui, pelo contexto em geral, dá para adivinhar o que tipo de coisa o teu programa está esperando lá. Esse é o chamado type inference. E inferência de tipos, talvez. E a mesma coisa aqui, se eu apagar essa coisa e botar aqui um buraco, é meio óbvio qual o tipo que eu vou escrever aqui. Que tipo de coisa seria? Número, sim, só, nesse caso, só que ainda estou bem longe de matemática, não sei dos subtipos aqui. Então vamos ficar por enquanto, pelo menos para hoje, só tenho dois tipos. Proposições e objetos. Então nesse caso seria um objeto que eu preciso aqui. E sim, está certo, esse objeto deve ser um número em particular. Certo talvez se é meu primo, sei lá, pode ser pessoa também, né? Como? Exatamente, poderia ser o primo também. Bem, no final das contas, seria extremamente errado se botar aqui uma afirmação. Uma afirmação seria, por exemplo, n divide 3. N divide 3, o tipo dessa coisa, afirmação, não faz sentido afirmar que uma afirmação é primo. Então, aqui é um exemplo muito bom de um type error no português matemático. Outro exemplo, aqui eu botei uma afirmação onde eu deveria ter botado um objeto, especificamente um número. Outro tipo estranho, erro de tipo seria isso aqui. Qual o problema aqui? Bem, ok, esse é um objeto, não faz sentido supor um objeto. O que significa suponha? Estou convidando o meu leitor a supor, pelo menos temporariamente comigo, um fato. Essa coisa não é um fato, não é uma afirmação. Faz sentido? Ok. Então aqui, o que falta aqui? Falta o verbo praticamente. Poderia ser um segundo, poderia ser suponha que o x quadrado mais 1 é maior de 12. Agora perfeito. Tá, perfeito não quis dizer que é verdade, isso talvez é absurdo, não sei qual x supor isso, mas de qualquer forma não tem um type error. Se tem erro, é outro tipo de erro. Vale. Uhum. Aí isso se torna uma proposição, suponha tal número que vai ser dentro dos interesses, já é uma proposição, no caso. A proposição seria essa. Não seria toda essa. Faz sentido? Você sempre tem que supor proposições, ou seja, afirmações. Essas duas coisas são sinônimas. Faz sentido? Ok. Ficou claro, então, que temos essas duas categorias grandes de tipos, vamos dizer, e cuidado
para quem programa em linguagens que aceitam isso, talvez vai ter mais dificuldades. Vou apagar isso também. Como? Pois é, aqui vamos ter uma tipagem bastante rígida, sim. Bom, então, no final das contas, a primeira coisa que quero entender bem são que proposições, objetos são as coisas. Durante essa disciplina, a gente vai ficar encontrando novos e novos tipos de objetos. Todas essas coisas, por exemplo, que eu escrevi aqui na unidade 1, conjuntos, funções, relações, esses vão ser nossos objetos. Todas essas coisas vão ser objetos, números que a gente já conhece também são objetos, grupos que a gente vai estudar são objetos, então a gente vai ficar encontrando mais e mais e mais tipos de objetos, mas de longe são objetos. Beleza. Ok. Perguntas? Nada, está tudo claro. Muito bem. Bem, precisamos estabelecer também certa notação. Se A é uma proposição, que eu vou escrever isso assim por enquanto, e se B é uma proposição, o que significa se eu escrever essa coisa aqui? Todos sabemos desse símbolo? A implica B. Pelo menos sabemos como ler isso. Cuidado, porque ele é bastante abusado, coitado, mas a gente precisa tomar certa atenção aqui. O que significa que uma proposição implica outra? Certo. Se essa proposição acontece que é verdade, essa é verdade também. Pergunta: que tipo de coisa é essa? Proposição. Ok. E essa? Proposição. Muito bem. E que tipo de coisa é essa? Uma? Conclusão. Espera aí. Dois tipos só. Uma proposição, uma afirmação, certo? Qual afirmação é essa? É a afirmação que essa proposição implica o B. Cuidado, porque toda essa afirmação que eu sublinhei aqui, vou apagar as outras, ela não afirma nem a veracidade da A, nem a veracidade da B. Se eu escrever isso num texto, eu apenas estou afirmando que o A implica o B. Eu não, se alguém ler meu texto ele não, e o A acontece que é errado, ele não pode me culpar de mentiroso. A mesma coisa sobre o B. E uma maneira de ler isso seria: o A implica o B. Outra maneira de ler isso seria: se A, então B. Que é talvez o mais comum de ver essa, de ler isso. Bem, agora, um outro símbolo que aparece muito, é esse aqui. Como vou ler isso? A é equivalente a B. Muito bem, uma ideia seria falar: A é equivalente é álcool? Ah, ok. Provavelmente nas minhas notas vai ser bastante com aqui. A é equivalente. Então, A é equivalente a B. Muito bem. E uma outra maneira muito comum de ler isso seria como? Muito bem. A, se e somente se B. Bem. A, se somente se B. A equivalente a B. Ou poderia escrever isso de uma maneira mais simétrica: os A e B são equivalentes. Faz sentido? Mesma coisa. Ok. Parêntese. Existe uma maneira de abreviar essa frase, porque aparece demais a matemática. Devemos essa ao Halmos, um matemático bem grande, e ele traduziu o if em inglês. Então, em português, isso virou SSE. Então, se alguém encontrar esse SSE, não é um erro tipográfico, é se e somente se. É bem padrão essa abreviação. E agora a minha pergunta é: o que quis dizer equivalente nesse caso? Porque aqui eu poderia escrever 0 igual 1, se e somente se, sei lá, Thanos, Natalens. Ok, vocês precisam saber que eu não sou natalense para entender o que eu estou tentando dizer.
Então, seguindo essa tradução aqui que alguém falou, escrever tudo isso, qual o tipo da coisa que eu sublinhei? Proposição, bem, qual o tipo dessa coisa? Proposição, bem, o tipo dessa? Objeto. Objeto, ok. Essas são objetos, proposição, entendemos o que está acontecendo, espero, ok. Essa proposição, essa afirmação, então, toda essa, afirma o quê? Segundo essa tradução lá, afirma que essa, o zero, a igualdade de 0 com 1 é equivalente com, o fato, com a afirmação que o Thanos é natalense. Agora, com o significado da palavra equivalente normal em português, entre humanos, essas duas afirmações não são nada equivalentes, não tem absolutamente nada uma com outra, nada a ver. Eu sendo natalense ou não, não tem a ver com 0 sendo igual ou não do 1. E a mesma coisa é, se eu botar aqui diferente, sei lá, tá, não sei, é grego. Beleza? As duas afirmações que escrevi, essa e a anterior, ambas são verdadeiras, matematicamente falando. Então, cuidado, equivalente em matemática não quis dizer que ela significa a mesma coisa, porque essa coisa não significa a mesma coisa com essa. Quis dizer apenas que se eu descobrir a veracidade de cada uma delas, vai ser a mesma coisa, ou as ambas vão ser verdade, ou ambas vão ser falsas. Esse é logicamente equivalente, como a gente fala, mesmo que as proposições podem ser completamente diferentes. Tironi. As proposições sempre são verdadeiro ou falso? Sim. Quando a gente fala... depende qual lógica você está trabalhando, mas a gente trabalha, na lógica que a gente está trabalhando aqui em matemática, cada proposição pode ser verdade ou falsa. Não pode ser as duas coisas e também não pode ser nem verdade nem falsa. Bem, estamos num mundo bem concreto onde tudo pega... É bem provável que a gente não sabe se é verdade ou não. Mas a gente pensa que é... É, exatamente. Bem, agora o primeiro quiz, a primeira pergunta seria... Se eu também temos mais uma setinha, na verdade, essa aqui. E como se eu chamar ela A implica B, poderia falar isso, A é implicado por B. Faz sentido? Ou seja, B implica A. Ok. Agora, se eu quero traduzir essas coisas numa frase... Botando aqui apenas uma palavra, as minhas escolhas são se... Somente se. Por que estou pensando nisso? Porque se naturalmente a gente vai ler esse símbolo com as duas setas, se e somente se, faz sentido que uma seta corresponde no se e a outra seta corresponde no somente se. E não quero ninguém responder essa pergunta agora, quero esperar uns 30 segundos, literalmente, para ver, para todos vocês pensarem qual seria aqui e qual seria aqui, entre esses dois. Vamos dar um tempinho, quem tem uma ideia, quem queria responder pode levantar a mão e podemos discutir isso. Já tem uma mão levantada, mas vamos dar uns segundos em silêncio para todos pensarem. Entendemos a pergunta, pelo menos? Quero traduzir isso nessa frase de português, botando apenas uma das duas frases aqui. Tem mais mãos? Que morte é essa? Sou Tironi mesmo? Ninguém quer nem tentar nada? Fale. Como a seta só aponta em uma direção? A primeira? Não, peraí. Cada uma aponta numa direção só. Então, a primeira é aquela que vai da esquerda para a direita e a outra é da direita para a esquerda. Então, aqui eu vou botar si ou somente si. Como? Somente se. Tironi concorda? Como? A primeira. Somente se, concordamos? Não. Discutir? Fale. Eu discordo, eu posso estar errado. Sim, sim. Eu digo que é A se B, porque pode ter
A como? Eu digo A se B na primeira, porque pode ter algum outro fator que implique em A, sem depender do B. Enquanto na segunda o A depende inteiramente do B, porque o B implica em A, então o A somente se B na opção de base. Consigo entender? Fiquei meio perdido. Um segundo, não quero continuar, quero discutir um pouco. Se eu botar aqui, sim. Ok? E realmente quero capturar a noção de o A implica o B. Ou seja, cada vez que o A é verdade, obrigatoriamente o B vai ser verdade também. Então, onde parece que está sendo a condição? Se você lembrar como a gente escreveu isso, se A então B, se A então B, aí o... Sério? Ok, que maravilhoso. Bem, um dos primeiros rumos que vou atribuir, que faz sentido fazer, é pensar em casa exemplos de proposições na vida real, de A e B, para se convencer que aqui realmente seria somente sim. E aqui seria sim. Essa é mais fácil para se convencer, porque, olha, eu só olhar no outro lado, sim, B, então A, ou seja, A, se B, se o B acontece, então o A vai acontecer. A primeira é talvez aquela que é mais, um pouco mais duvidosa. O A acontece somente se o B acontece. Isso quis dizer que o A implica o B. Por quê? Se eu ficar sabendo que o B... Faz sentido? Essa primeira? Bem. Oi. Sim, não quero neste momento mexer com tabelas de verdade, mas você tem razão. Ele está dizendo o seguinte, se eu tenho que essa coisa é falsa, qual o valor de verdade de toda essa afirmação? Falso. Não, bem, então é hora para uma piada. A piada é a seguinte, tem um pai dirigindo... E tem um filho dele no lado, que ele está fazendo muito barulho, gritando, sei lá, o tempo todo. E o pai fica puto e fala, se você não calar a boca, ou se você continuar falando, eu vou bater em ti. Aí o filho imediatamente cala a boca, e o pai mesmo assim bate no filho. E a pergunta é, se o pai mentiu? E naturalmente precisamos, pensamos que o pai, sei lá, mentiu, porque pareceu que ele deu uma promessa para o filho. Só que ele não mentiu. Por quê? Porque ele falou o que vai acontecer caso que o menino continuar falando. Ele prometeu bater nele se ele continuar falando. Ele parou de falar, mas nesse caso o pai não deu nenhuma promessa. Exatamente por isso, essa afirmação toda, assim que a gente descobriu que o A não é verdade, toda essa afirmação é verdade. Por quê? Porque ela afirma, ela promete que o B vai ser verdade, caso que o A é verdade também. E se o A não é verdade, ela não prometa nada. Então a promessa ainda é válida. Fale. Por isso aquela prova por absurdo ou contradição não é não A implica no B, né? É o contrário, não B implica não A. Eu acho que vem... Essa não seria contradição, você está falando da contrapositiva? Vamos entrar nesse assunto daqui duas aulas. Paciência. Não A implica não B? Não, isso não seria equivalente. Você tem que... Exatamente. Isso não seria uma prova, certo? Porque o fato de A não acontecer, não implica que B não aconteça. Isso não seria uma prova, sim. Isso que eu estou chamando, sim. Bem, outras dúvidas? Por enquanto aqui, estamos de boas? Estamos. Ok. Um outro erro que pode acontecer escrevendo matemática... Então, como vocês perceberam, o objetivo maior aqui é aprender a escrever matemática e aprender a ler matemática também. Então, eu vou ser um compilador muito, muito chato. E espero que vocês vão apreciar esse compilador, como vocês apreciam os compiladores de linguagens também. Agora, vamos prestar atenção numas frases que também parecem parecidas. Posso falar isso?
Posso, né? Sim. Se a coisinha aqui, eu vou falar qual palavra vai ser essa, B, e a outra seria como a B. Bem, a primeira coisa, a pergunta, o que eu posso encaixar aqui? Então, certo. Ou até nada. Se eu falar se o n', n quadrado primo também, é meio implícito um então lá, por isso botei em parênteses. Similarmente, nessa frase, posso botar o que aqui? Logo, acho que também é certo em português botar então também aqui, só que esse então é diferente daquele. Agora a pergunta é, qual a diferença entre as duas frases, se elas têm uma diferença? Eu quero, de novo, vocês pensarem todas, se vocês acham que essas duas frases são sinônimas, ou seja, em qualquer texto você pode trocar uma por outra, ou não, mas vamos esperar e pensar um pouco, e vamos tentar responder daqui a pouco, uns segundos de novo. A pergunta é clara? Essas duas frases quisem dizer a mesma coisa? Não. Ou não? Vamos, peraí. Está primeiro na fila? Ah, não. Está primeiro na fila você mesmo? Talvez. Segundo. Bem, vamos fazer uma votação. Quem acha que são sinônimos? Com tanta introdução que eu fiz, ninguém acha que são sinônimos. E quem acha que são diferentes? Ok, pelo menos quase todo mundo levantou a mão. Estava esperando só três mãos. Hein? O primeiro é aquela categoria de não estou nem aí. Bem, qual a diferença? Quem queria explicar? Caso, perdeu. Fale. No primeiro caso você tem se A acontecer, então B vai acontecer. No segundo você tem A como verdadeiro e por causa disso B acontece. Então, parecido? Eu entendi o que... Como é o teu nome? Francisco, entendi o que tu falou muito bem no segundo. No primeiro, eu entendi que você entendeu o que você quiser, só que praticamente você só repetiu a frase, então talvez não deu para entender muito bem. Gisele, você concorda com Francisco? Na segunda eu concordo, na primeira você precisa provar que o A é verdade, você não sabe disso. Depende se você precisa provar ou não ou que o A é verdade. Se você quer concluir ou bem... Certo, se você quer ganhar o B por algum motivo, talvez você não está interessado no B, você apenas está interessado no fato que vai implicar o B. Nesse caso, isso seria suficiente se você conseguir provar isso. No final das contas, essa coisa toda que eu tenho aqui, é que tipo de coisa? Proposição. É uma proposição. Agora, esse tipo de coisa começa a não encaixar muito, porque ela fica mais longe de matemática. Aqui, minha proposição é o B, minha proposição é o A. Aqui estou dizendo várias coisas, como o Francisco percebeu. Aqui estou dizendo que o A, sabemos que é verdade. Então, primeiramente, estou afirmando com o meu leitor que o A é verdade. Claro, a gente concordou sobre isso antes. Beleza? E como essa é a verdade, eu estou falando que o B também tem que ser verdade. E ainda mais que a veracidade do B é por causa da veracidade do A. Então, essa frase eu não tenho o direito de usar se eu não tenho ganhado antes que o A é verdade. Cuidado, essa é uma coisa extremamente usada em política especificamente. Como A, então B, você diz, então B deve ser verdade. Não, peraí, porque esse como A, vamos lá ver. Será que esse A é meio duvidoso? Se eu afirmar no outro lado, se A, então B, não importa... Não estou afirmando nada sobre o A, e não estou afirmando nada sobre o B. Então, essa frase aqui pode acabar sendo verdade, mesmo com o A falso, por exemplo. Posso escrever aqui, se 1 igual a 0, então, qualquer coisa que eu vou escrever aqui, toda essa afirmação, automaticamente, vacuamente, vai ser verdade. Por quê? Eu estou prometendo a veracidade do B, no caso que o A é igual a 0. Então, se a gente concorda que o 1 e o 0... Desculpa, 1... Se a gente concorda que 1 e 0 são valores diferentes, então toda essa afirmação que escrevi aqui é... Como? Verdadeira, certo. Teu nome? Andrés. Andrés, fale. Caso a gente tenha algo, no segundo exemplo, algo como uma definição, algo que por definição é verdade, como por exemplo, 0 não é primo. Esse seria teu A, teu B ou nada dos o dois? A. O A. Como zero não é primo? Mas eu poderia
É, não, porque se você escrever... Eu teria que botar como por definição. Bem, aí agora entra a questão de quanto quantos detalhes você quer deixar como óbvias. Agora, se você quer justificar tudo perfeito, tudo com todos os detalhes possíveis, você deveria provar que o zero não é primo, pôr a definição do que significa primo e mostrar que o zero não satisfaz essa definição, e depois você será como o zero não é primo, blá blá. Poderia juntar tudo isso numa frase, se é tão curto, como o zero não é primo por definição? Bem, agora você me pegou porque... Pois é. Agora você me pegou porque a resposta vai depender muito no caso. Em geral, é bom achar um equilíbrio, certo? Então, mas se você está com dúvida, seria bom ou me perguntar durante uma avaliação ou botar os detalhes, se não são extremamente grandes. Agora, se você acabar usando fatos tão óbvio ser conhecido, sei lá, que o 2 é par, você não vai falar o 2 é par por causa do 1 e a definição é 2 vezes 1 igual 2 e 1 é inteiro e tudo mais. Não. Agora, se o objetivo que você está tentando, a coisa que você está tentando demonstrar é demonstrar que o 2 é par, aí você vai ter que fazer mais detalhes. Então, dependendo da altura, do nível, vamos dizer, da coisa que você está tentando demonstrar, você vai ter que achar esse equilíbrio de... A pergunta é muito boa e, infelizmente, às vezes é meio difícil entender, mas talvez, ou talvez não, vocês podem confiar que eu vou entender... algumas verdades universais. Sim, vamos dizer, sim, e também o contexto ajuda. Então, já acontece umas vezes em duas provas, vocês talvez vão achar isso injusto, mas não exatamente assim. A mesma resposta pode ser avaliada diferente. A ideia é que um aluno mostrou muito bem que ele é capaz de preencher esses gaps, esses buraquinhos no raciocínio dele, mas você está vendo na outra prova que esse aluno já não tem nenhuma capacidade de argumentar sobre essas coisas. Então você vai ser mais elástico no aluno que já demonstrou que essas coisas realmente são triviais para esse aluno. Faz sentido? Ok. Bem, então entendemos essa diferença também. Apenas um exemplo. E agora vamos entrar no bread and butter de matemática. Não sei se falar pão e manteiga. Talvez aqui tem outra frase. Sei lá, feijão e arroz. É assim mesmo? Ok. Arroz e feijão ou feijão e arroz? Feijão com arroz, beleza? Qual vai ser o feijão e arroz, então, da matemática? Temos aqui definições. E temos teoremas. Precisamos entender bem essa terminologia, porque é abusada também. Então, vamos lá. O que acontece? Certos conceitos, certas ideias aparecem de novo, de novo, de novo, e a gente não quer ficar descrevendo as mesmas coisas de novo, de novo, de novo. É aquele famoso de programação, don't repeat yourself. Vocês conhecem esse princípio, eu espero. Então a ideia é que você, assim que você veja uma coisa repetida, você quer abstrair essa coisa, dar um novo nome para essa coisa, e pronto, você ganhou, você aumentou o teu vocabulário, e você ganhou uma nova coisa para usar depois. A gente faz isso em programação o tempo todo, cada vez que você programa, uma certa, defina uma nova função. Agora, o que significaria se eu tirar esse poder de dar definições novas, sei lá, vamos ficar em uma linguagem que todos conhecem, vocês seria como se você tivesse apenas uma main, e você teria que programar um programa grande, e você não teria o direito de definir outras funções. Isso seria terrível, tanto para o programador, quanto para a pessoa que vai ler o programa, por milhões de motivos. É a mesma coisa matemática, a gente define coisas com o objetivo de usar essas coisas depois para facilitar a nossa vida. E uma semelhança grande que tem matemática e programação aqui também é que a dificuldade muitas vezes nas definições é escolher os nomes e a notação boa. Se vocês já programaram e começaram a chamar todas as funções F, G, H sem dar um nome legal, as variáveis X1, X2, X3, no próximo dia, no próximo mês, que vocês vão olhar para o código, não vai ajudar de jeito nenhum. E não é apenas que passou o tempo e vocês esqueceram, é que se você não tem uns nomes bonitos, até engraçados talvez,
Você limita teu cérebro para pensar em ideias mais legais. É bem conhecido que se você tem as definições certas, os teoremas ficam mais fáceis. É a mesma coisa a programação. Bem, falando agora de definições, antes de entrar nos teoremas, quero dar de novo uns exemplos de como eu gosto nessa primeira aula de falar de erros. Então, como pode ser que uma definição é errada? A ideia é que eu começo, tenho uma inspiração no meu coração, eu tenho um conceito, certo? Esse conceito, vamos dizer que esse é um conceito dos números que, sei lá, vamos dizer esses números aqui. Vocês vão entender. Eu vou escrever apenas uma parte deles. Porque os números que eu estou pensando, que eu quero definir nesse momento, são infinitos, então eu não tenho como escrever todos eles. Quais números estou pensando aqui? Simples, certo. Então, a primeira coisa é eu entender quais são essas coisas que estou pensando. Depois eu preciso achar um nome legal para essa coisa. Nesse caso, não tenho muito direito, porque alguém já fez isso para mim. E depois, que agora chega a coisa importante, a coisa onde eu posso errar brutalmente, preciso escrever uma definição tal que uma pessoa que não sabe o que significa ímpar vai ficar sabendo e vai concordar com o meu conceito que tenho na minha cabeça. Então, o que acontece sempre é que você começa com um conceito na tua cabeça e no momento que você vai querer traduzir isso numa frase, começa a ser um pouco perigoso. Vou dar um exemplo. Poderia escrever aqui, x é ímpar se existe k tal que a x igual 2k mais 1. Um segundo. Vou apagar isso, esses teoremas e essas definições aqui. Vamos dizer então que eu escrevi aqui definição. X é ímpar se existe k tal que x igual 2k mais 1. Vou sublinhar até a coisa que estou tentando definir. Quem chamou? Agliberto? Por que não somente se? Vamos voltar na tua pergunta daqui uns 3 minutos. Na unidade 3, agora. Tá? Bem, essa definição tem uns problemas. Os dois principais erros que uma definição pode dar errado são os seguintes. Você tem que pensar que a definição é como se fosse um certo filtro que eu vou apresentar aqui para a GCL, em tal forma que cada vez que eu vou dar um certo x para ela, ela vai aplicar esse filtro, ela vai ver se esse x passou ou não. Agora, um engano muito comum é você se enganar, em vez de olhar no que está escrito aqui, pensar nessa coisa, porque você já tem na tua mente que é assim. Mas aqui, por exemplo, a definição que eu escrevi está errada. As duas maneiras então que uma definição pode não rolar bem são as seguintes. Ou ela vai aceitar certas coisas como ímpares, quando na verdade eles não merecem esse nome, ou o oposto. Certos objetos que mereceriam esse nome, estão nessa lista que eu tenho na minha cabeça, vão acabar não sendo ímpares, seguindo a minha definição. Vamos ver, seguindo essa definição que eu escrevi aqui, o 2 é ímpar? É, pode ser. Pode ser ou é? Não, peraí. Um segundo. Eu não sei quem é K, então tipo, K pode ser o meio e aí... Como é teu nome? Douglas. Como? Douglas. Douglas. Douglas falou, peraí, não sei se ele é ímpar ou não, porque eu não sei quem é esse K. Ele teria 100% razão, infelizmente, agora você não tem 100% razão, você teria 100% razão se eu tivesse escrito... Vou apagar. Tá. Ímpar se x igual a 2k mais 1. O que acontece aqui? Essa definição que escrevi agora depende num certo k. Então, para testar se o 2 é ímpar ou não, Douglas. Okay. Douglas precisa pegar esse k, fazer esse cálculo aqui e ver se eles são iguais ou não. Então, ele vai solicitar qual é esse k. Eu vou falar, o k é 5. Ele vai falar, então, ele não é ímpar. Mas, no jeito que tinha escrito,
Não tinha nenhum K, mesmo que parece que tem. X é ímpar, o que eu tinha escrito aqui é, foi se existe K tal que X igual a 2K. A gente vai voltar nesse assunto. Tua dúvida é muito no coração de uma coisa muito importante que tem a ver com variáveis ligadas e livres. E isso acontece também em programação, mas a gente vai voltar a discutir tua dúvida daqui duas aulas também. A ideia é que nessa frase que eu escrevi, não depende em K. Porque teu filtro está falando, ei, você quer testar se o 2 é ímpar ou não? Procure ver se existe um tal K que satisfaz isso. E se existe, então é ímpar. Do jeito que está aí, existe. No jeito que está aqui, existe. Então, a resposta não é pode ser ímpar, é ímpar, porque realmente existe um K que satisfaz isso. Qual é esse K? 1,5. Não é 1,5, é 1 sobre 2. Ou seja, 0,5. Então, realmente, o 2 é igual com 2 vezes 1 sobre 2, mais 1. Ou seja, com essa definição, o 2 acabou sendo ímpar. Sendo ímpar mesmo, não faz sentido o que eu falei? Bem, ou seja, temos um erro aqui. A gente aceitou como ímpar um cara que não merece ser chamado ímpar. Como posso melhorar isso? Eu poderia botar aqui, se existe K natural, tal que x igual a 2K mais 1. E uma definição pode errar de duas maneiras ao mesmo tempo. Aqui, mesmo que eu melhorei, eu ganhei o fato que o 2 não é ímpar mais, blá, blá, blá. Ainda tem um problema. Quem tem um problema que tem ímpares? Menos 3. O menos 3, muito bem. Como posso melhorar mais minha definição aqui? Inteiro. Muito bem, ok. Então, se existe K inteiro, tal que blá, blá, blá. Então, agora realmente parece que estou aproximando mais e mais a coisa que tem na minha cabeça. Realmente essa é uma definição correta. Tem duas coisas implícitas aqui. A primeira é que quando a gente começa assim, escrevendo uma variável que ninguém declarou, parece que aqui o implícito seja x número. Okay? Esse faz parte, aqui seria o contexto da minha definição, sublinhei 5 vezes. É uma coisa importante entender que para dar uma definição, você primeiramente precisa estabelecer um certo contexto. Se eu quero definir o que significa primo de pessoas, eu preciso falar, ei, sejam duas pessoas x e y. E agora vou descrever o que significa que x é primo de y. Mas essa coisa de os objetos iniciais que eu tenho fazem parte do que seria o contexto de uma definição. Faz sentido? Então aqui, mas nesse caso ninguém vai se importar botar essa coisa porque é meio óbvia. Seja x um número, blá, blá, blá. E a outra coisa que é meio implícita aqui, falei 3 minutos, acho que era mais ou menos correto. Pergunta, o 2, segundo essa definição, eu posso afirmar que ele não é ímpar? Gilberto tem desde que escrevi isso, ele não gostou de uma coisa. Quem acha que... Quem concorda com a Gilberto? Qual o problema? A Gilberto sabe o problema? Teu nome? Sim, somente. Sim. A ideia é que se eu realmente ficar no pé da letra do que está escrito aqui, está escrito isso. Caso que existe K tal que blá blá blá, então o X é ímpar. Agora, realmente não existe K tal que o 2 pode ser escrito dessa forma, mas isso não vai me permitir concluir que ele não é ímpar para isso. Só que, então, o que realmente que deveria ter escrito aqui é se é somente sim. Só que, escrevendo definições de matemática, a gente entende, apenas isso é verdade nas definições, esse é o acordo que a gente tem entre nós, que quando a gente fala... logo após da coisa que a gente está introduzindo, se aparecer um sim, quis dizer se é somente sim. Então, na maioria dos livros que vocês vão ver de matemática, nas definições, quando aparece o sim logo após da coisa sendo definida, esse sim quis dizer se é somente sim. Uma outra maneira para olhar para a mesma convenção que a gente tem é que se uma coisa, qualquer coisa que não
não satisfaz a coisa que a gente tem aqui, é considerada que ela não é a coisa que a gente está definindo. Então, como não tem nada mais aqui, podemos concordar que o 2 não vai ser ímpar. Então, cuidado com essa conversão das definições. Quando você escreve assim, apenas logo após da coisa sendo definida, isso quis dizer ser somente sim. Faz sentido? Se a parte ser depois aqui um certo sim, não, esse sim vai ser, mesmo com a conversão que a gente tem, esse sim vai ser um sim normal. O único sim que se eleva para o status maior de sim somente sim seria aquele que é logo após da coisa que a gente está definindo. Tá? Cuidado porque isso aparece em todo canto. Mas, para ter certeza, para enfatizar isso para os leitores de vocês, não gasta nada, não custa nada botar mais um C aqui só para deixar tudo claro. Bem, então, temos uma ideia das duas coisas principais que uma definição pode dar errada. Então, cada vez que vocês vão escrever uma definição de vocês, cuidado, verifiquem, façam como se fosse aquele, os testing que vocês fazem no software, que você bota lá esperando que certas coisas vão passar e certas coisas não vão passar, e vejam se, seguindo no pé da letra a sua própria definição, se ela realmente vai aceitar esses caras e os outros vai deixar fora. Você falou sobre variáveis livres? Deixa isso para duas aulas depois. Tá? Vamos voltar nisso, porque ainda não falamos nada de variáveis. Eu só queria saber se tem algum tipo de definição que você usa uma variável sem definir de que tipo é ela. Existe algum tipo de definição? Porque, às vezes, eu primeiro uso um K sem dizer se ele é inteiro, sem dizer nada sobre ele, só quero um K. Existe algum tipo de definição que você usa uma variável que você não define o que ela é? Sim, sim. A primeira definição que eu escrevi era correta como definição matemática. O problema é que ela não estava descrevendo o conceito que eu tenho na minha mente. Mas o erro foi a comunicação entre a minha cabeça e o quadro. Não tinha um erro matemático, era uma definição. Um erro matemático seria uma coisa que não teria como confirmar, sei lá, uma coisa absurda. Fale. No caso da programação, a gente tem um erro de sintaxe e um erro de semântica. Seria como um erro de semântica. Exatamente. O erro de semântica quer dizer que você tem um significado na tua cabeça e você acabou, muito bem, exatamente, você acabou, então, teu programa aqui compilaria. A pessoa lendo isso entenderia uma coisa, só que em um belo momento você descobrir que vocês dois estão falando de coisas diferentes. Você fala ímpar e a outra pessoa entende outra coisa como ímpar. Seria como usar, nesse caso, para matemática, seria como usar algo do tipo void, que quando você for usar, já vai identificar que tipo de variável é, vai quando você fala, na maneira que eu escrevi no primeiro caso, eu não botei uma tipagem nesse caso. Então, foi um objeto qualquer. Você poderia ser uma coisa. Não seria um void. A gente vai discutir sobre o void bem depois, quando a gente vai ver funções. Calma, paciência. Bem, mas as coisas que eu falei agora estão claras? Vamos voltar, talvez, na próxima aula sobre variáveis, mas bora continuar. Então, temos definições. Agora, uma outra maneira que uma definição pode ter um problema, e nesse caso não seria aceitar uma coisa que não deveria aceitar, nem refutar uma coisa que deveria aceitar, é um outro problema que ela não vai falar nada. E um exemplo aconteceu comigo, uns de vocês sabem dessa história, no primeiro semestre que eu estava aqui, um aluno falou para mim a palavra tijolo, eu não sabia essa palavra naquele momento, agora sei o que é. Aí eu perguntei ao aluno o que é um tijolo, ele achou uma dificuldade de explicar o que é um tijolo para um gringo, sei lá, e ele falou, tijolo, é. Aí, o problema é que se você não sabe o que é tijolo, ninguém discorda que tijolo, certo? Mas se você não sabe o que é tijolo, tentar usar isso como definição, ok, tijolo, beleza, mas isso aqui é um tijolo, é tijolo, por aí vai. Você vai cair num loop infinito e... Sim, exatamente. E se alguém conversou aqui com uma criança de mais ou menos 3 anos, ele percebe que quando você fala uma coisa, ela sempre pode perguntar, e o que é isso, o que é isso, o que é isso? Aí, um belo momento, talvez... talvez se você tá perguntando... Não, se talvez você está perguntando uma coisa para uma criança, isso vai ser mais
Vamos deixar a criança para os teoremas. Crianças são muito boas para teoremas. Então, vamos deixar esse exemplo para aqui. O que eu queria falar aqui mesmo é que essa definição é obviamente errada, mas poderia acontecer com um caminho bem maior. Falar tijolo é A, aí eu não sei o A. E o A é o quê? O A significa B, o B significa C, o significa D, e o D significa tijolo. Aí, o problema é que se eu não sei nenhuma dessas coisas, não posso definir uma coisa dependendo de certas coisas e essas coisas acabando dependendo na primeira coisa. Então, precisamos tomar cuidado. Mas, quem queria definir tijolo para mim? Bom dia. Se ele falasse tijolo é brick. Ah, não. Não, peraí. Tá errado assim? Tá errado. Sim, ele sabe que você tinha mostrado essa deixar. Não. Entendo o que você está dizendo. Só que quando a gente escreve a matemática, a gente está escrevendo tudo numa certa linguagem. Aí nesse exemplo que você deu, você já saiu para uma outra linguagem. E essa outra linguagem. A ideia é, para dar uma definição, você precisa dar essa definição numa linguagem só, sem olhar para fora. Bem, então, vamos lá. Quem queria dar uma definição de tijolo? Fale. Vamos lá. Objeto à base de cerâmica ou areia prensada, em formato cúbico, que pode ser em furos ou não. Beleza. Beleza. Tenho muitos problemas. O que é parede? O que é cerâmica? O que é buraco? Um segundo. Bem, esqueci teu nome? Andrécio. Ok, Andrécio. Depois de três vezes, eu saquei. Bem, Andrécio, eu vou te perguntar agora o que é parede. Não vou te perguntar sobre buraco. Aí você vai falar parede, sei lá, uma coisa, blá, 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 que tem uma sala e blá, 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 que é uma sala. E quem discutiu, vamos voltar nas crianças, especialmente crianças que não são seus próprios filhos, então você não sabe bem o vocabulário delas, elas vão ficar, mas o que é isso, aquilo, aquilo, aquilo. Um belo momento, você vai cansar, você nunca vai ganhar esse jogo. Não, consegue ganhar? Não. Pois é, ok. Então, o que acontece? Precisamos começar com umas certas noções primitivas, como a gente chama essas coisas. Noções primitivas. Primitivas. Que são exatamente as coisas que a gente não vai definir. No melhor dos casos, podemos dar uma ideia usando palavras, mexendo com as mãos, sei lá o quê, tal forma que o leitor vai entender mais ou menos nossa ideia, mas de jeito nenhum vai ser uma definição formal, e de jeito nenhum vamos fingir que é uma definição formal. Então, essas são aquelas que quando a criança vai acabar finalmente falando e o que é uma parede, você fala parede é uma noção primitiva. E supondo que a criança não vai perguntar, e o que é uma noção primitiva? Isso não está nessa linguagem. Bem, então, eu estou dando definições. Para dar minhas primeiras definições, preciso saber quais são minhas noções primitivas. Começando com elas, eu vou definir certas coisas. Agora, vamos dizer que eu defini minha primeira coisa. Para definir minha segunda coisa que eu quero definir, para aumentar ainda mais meu vocabulário, agora tenho acesso em todas as noções primitivas que eu já tinha, e também nessa coisinha que eu defini. Exatamente a mesma coisa existe na programação, temos os primitives. Não apenas nos tipos, os primitive types, temos os primitives comandos, sei lá, da linguagem. Aí ela oferece certas coisas e você defina novas coisas. Talvez tua linguagem tem for, mas não tem while. Você pode fazer uma gambiarra lá e implementar um while na tua linguagem usando for. Agora você ganha um while. E a mesma coisa acontece aqui. Cada vez que você ganha uma coisa, além do fato que você ganhou essa própria coisa, isso já vai te facilitar para definir mais e mais coisas. Bem, teoremas. O que significa teorema? A própria palavra. Que tipo de coisa... Peraí, vamos terminar isso. Que tipo de coisa é um teorema? Uma proposição. Uma proposição? Uma afirmação. E qual a diferença? Quando eu vou chamar uma proposição de teorema? Quando a gente já estabeleceu sua veracidade,
como uma demonstração, uma prova dessa proposição. Então, começa uma proposição, assim que alguém provou essa coisa, ela já virou um teorema, ganhou esse status de teorema. Sinônimos, matematicamente falando, de teorema são corolários e lemas. Às vezes eu escrevo lemata, que seria o plural chique. Talvez possa escrever lemas. Às vezes vou falar lemata, mas enfim. Matematicamente falando, as três coisas são isso. Proposições demonstradas já. Ou seja, verdadeiras, e a gente tem uma demonstração para elas. Qual a diferença, então, entre essas palavras que a gente usa? São meio sinônimos, mas não exatamente. A ideia é que a gente vai escolher uma das três palavras dependendo do que a gente quer enfatizar. Então, você tem um teorema e para conseguir provar esse teorema, você talvez usou vários lemas. E assim que você ganhou o teorema, você percebe que esse teorema tem três consequências muito fáceis e você vai chamar elas de corolários. Então, o que acontece? Um corolário é um teorema cuja prova é muito fácil e é uma consequência de um teorema que você acabou de provar. A ideia é essa do corolário. E lema é uma coisa que você quer matar um teorema que está longe, lá bem difícil, você fala, peraí, vou quebrar esse caminho lá em certos subteoreminhas e essas coisas vão ser meus lemas que vou usar para provar meu teorema. De novo, é exatamente a mesma coisa que acontece quando você programa. Você quer implementar um certo programa, fazer uma coisa, você não vai escrever tudo isso numa main só e esperar que alguém vai ter a paciência de ler teu código, sei lá o quê. Ou você vai se dificultar também fazendo isso. A ideia é, eu quero pegar esse input e transformar para esse output. Beleza, talvez fazer isso de uma vez só é meio difícil. Talvez seria melhor transformar ele primeiro para essa coisa, depois para essa coisa, depois para essa coisa, depois para essa coisa. E além do fato que você organizou o teu pensamento de uma maneira bem melhor, você ganha o fato que essas intermediárias coisas que você programou, essas funçãozinhas, são reutilizadas. Isso, sim. Aí depois você vai perceber, ei, esse caminho aqui já posso usar em outro canto. E a mesma coisa matemática, um lema que você vai usar aqui pode ser usado para uma outra coisa. Porque assim que você provou esse lema, ele é, no final das contas, o teorema. Ganhou uma proposição verdadeira. Bem, então entendemos essas três coisas aqui e a criança nesse lado aqui de definições e tal estava falando, estava sempre perguntando e o que é... Hã? Não, assim? Pois é, aqui a criança fica falando e por quê? Por quê? Certo? E você começa com o teorema lá, mas por que isso é verdade? Ah, isso é verdade por causa disso. E mas por que isso é verdade? Agora, o perigo é lá, é fazer aquele ciclo de novo. Falar A, por que A? A, por que B? B, por que C? B, C, por que D? Agora, se eu falar D, por que A? É muitos argumentos, infelizmente, de novo, na política também, mas não, entre amigos também, caem nessa coisa. Você acaba falando, ei, no final das contas, você não me convenceu nem um pouco, porque eu comecei no A. Eu perguntei por que A, no final das contas você acabou falando A, porque A. E isso é exatamente a mesma coisa de tijolo a tijolo, não é um argumento muito conveniente. Não, conveniente pode ser, mas não é convincente. Isso, sim. Qual a diferença entre teorema e axioma? Bem, vamos chegar agora lá, no mesmo papel que tem aqui nesse lado do quadro as noções primitivas, que são aquelas coisas que a gente aceita como conhecidas e pronto. Ninguém tem o direito de falar, mas o que significa isso, não sei. Porque a pergunta é, não é para saber, aceita isso como noção e vamos definir mais coisas. No mesmo sentido aqui, a gente aceita certas coisas como verdades. E esses são os axiomas. Também, dependendo no caso, também chamados como postulados, leis, sei lá o quê. Então, essas também são proposições, só que são proposições que a gente concorda de aceitar como verdade sem prová-las. E exatamente tudo isso que acontece fazendo matemática. Matemática é isso, esse jogo entre definições, teoremas, deixando claro qual é esse mundo aqui para baixo. E essa coisa começa
na Grécia Antiga, com Euclides, que ele escreveu aquele livro, 13 livros de elementos, que tem muita teoria de números e muita geometria euclidiana lá. E a coisa mais importante, talvez, de todas as coisas que estão nesse livro, é que ele percebeu que precisamos deixar claro isso. Falar, ei, peraí, vamos aceitar umas coisas sem prová-las, vão ser nossos axiomas, vamos aceitar certas noções sem prová-las. Isso é meio mentira, porque Euclides, na verdade, até tentou definir essas coisas que ele pegou como noções primitivas, mas ele estava no caminho muito bom. E ver o que a gente pode construir depois. E alguém poderia falar, beleza, mas por que acreditar nessas coisas? E a resposta aqui é que você não é obrigado a acreditar nesses axiomas. No final das contas, todos os teoremas que a gente está vendo não são verdades absolutas. A ideia é que a gente concorda, e a gente demonstra, não concorda, a gente demonstra que todas essas afirmações, os teoremas, são consequências dos nossos axiomas. Então, por que é bom ter... Como vou escolher o que acontece aqui? Não vou botar tudo como axioma. Primeiramente, talvez eu possa errar e botar como dois axiomas duas coisas contraditórias. Aí toda a minha lógica vai cair nesse momento. Então, a ideia é que você quer começar com umas coisas que parecem óbvias, parecem aceitáveis, na maioria dos casos. Falar, ei, bora aceitar essas coisas, beleza, agora não vamos aceitar nada mais. E vamos ver o que a gente consegue derivar, demonstrar, começando com essas coisas. E pop, você ganhou um teorema. E assim que você ganhou esse teorema, provando com os axiomas, agora para provar teu próximo teorema, você tem acesso a todos os axiomas que você já tinha, junto com esse teorema, para usar para ganhar mais e mais coisas. E essa coleção de todos os teoremas que você vai ficar construído, desenvolvendo a partir dos axiomas, é o que a gente chama de teoria. Quando a gente fala de, sei lá, teoria dos grupos, nada diferente do que a coleção de todos os teoremas que são consequências de certas leis, que a gente chama leis de grupos. E por aí vai. Toda a geometria euclidiana é a teoria das leis, certas leis de uma certa geometria. Alguém sabe dizer quais são as noções primitivas da geometria euclidiana? Ponto como? Ponto, reta, linha e plano, né? Não, peraí. Plano, não. Temos linhas e pontos. Reta e linha é a mesma coisa nesse caso. Linhas e pontos são os dois objetos que temos como noções primitivas. E temos também uma noção primitiva. Noções primitivas não são apenas objetos. Podem ser de coisas, de afirmações, de relações também. Na geometria euclidiana temos como primitiva o que significa que um ponto pertence a uma linha. Uhum. Ou é coincide, não sei, não. E incide, como é a palavra? É pertence mesmo? Pertence. É pertence mesmo na linha? Sim. Coincide. Posso falar isso também? Sim. Ok. Bem, então ele começa com pontos, linhas e... Não, aquela... Não, plano já não é. Não, aquele verbo, como é? Pertence funciona, beleza. Não gosto muito do pertence, porque ele me lembra de conjuntos. E isso já é na geometria analítica. Tá, como? Contigo. Não, de jeito nenhum. Ponto contigo na linha. Não. Isso, vamos esquecer completamente isso. Beleza, mas enfim, começamos com essas três coisas como primitivas, e agora quero definir o que significa, por exemplo, paralelas. Alguém poderia falar, bora botar a noção de linhas paralelas como primitiva também. Aí Euclides vai falar, não, peraí, eu não quero botar muitas coisas como primitivas, porque eu consigo agora, a partir dessas coisas, consigo definir o que significa que duas linhas são paralelas. Quem queria dar uma definição? Cuidado, porque Tirone vai dar a definição, mas você só tem acesso nessas coisas, certo? Então, como você falaria? Chua, Tirone, Tirone. Vale. Duas linhas são paralelas. Certo? Quando não existe nenhum ponto que pertença às duas. Faz sentido? A única coisa que ele usou é lógica, que ele falou com as palavras em português, e de conceitos ele usou apenas essas coisas. Então agora ele já ganhou uma. Paralelas. Uma nova palavra. Não. Axiomas são proposições. Você não provou nada. Você definiu uma nova noção. Aqui são as noções primitivas. Uma definição. O pertence seria um axioma, então? Não. Todas essas coisas são noções primitivas.
E a partir dessas temos definições. Para falar de teoremas, axiomas, precisamos no outro lado de proposições. Um axioma de Euclides, por exemplo, é o mais polêmico, é um que é equivalente ao seguinte, que se você pegar um ponto e uma linha em tal forma que o ponto não está na linha, existe exatamente uma linha paralela com essa que atravessa, não sei, talvez matei o português, mas deu para entender o que eu falei? Essa é uma proposição, então, que Euclides pegou como axioma, é o famoso quinto postulado de Euclides, e ele ficou notório porque para muitos anos e séculos depois, matemáticos estavam tentando provar ele a partir do resto, porque ele tem uma maneira, ele parece uma coisa que deveria ser demonstrável por os outros axiomas, mas, e a gente vai voltar a discutir um pouco esse ponto bem depois, a gente descobriu que, na verdade, essa proposição não é demonstrável pelos restos dos axiomas. E a gente demonstrou isso. Agora, espero que isso não pareça tão doido, porque eu usei bastantes vezes a palavra demonstrar, sei lá o que é. Ou seja, a gente provou, a gente demonstrou que, a partir dos outros axiomas, não tem como você provar esse aqui. Agora, talvez isso pareça meio estranho, deveria parecer meio estranho, meio interessante, eu espero. Como você vai provar que você não pode provar algo? Porque alguém poderia falar, ei, passaram 1000 anos, ninguém conseguiu achar uma demonstração, então provavelmente não existe. Não, talvez amanhã um cara vai ser muito esperto, ele vai conseguir construir uma demonstração maravilhosa que ninguém pensou antes, e ele vai conseguir realmente provar isso. Mas o que a gente provou mesmo é que isso não é válido. E só para dar um pequeno esboço dessa ideia, é que você começa a... Temos outras geometrias também que não são euclidianas, que permitem zero linhas paralelas. O Euclides falou exatamente uma. Permite zero ou até uma infinidade de linhas paralelas. Aí, a ideia é que... A gente vai voltar nesse assunto depois, mas a ideia é que se você conseguir satisfazer os 4 outros axiomas, vamos dizer... Postulados, sim. Você achar um certo mundo onde esses 4 são satisfeitos e esse teu aqui não é satisfeito... Isso quis dizer que não tem chance de achar uma demonstração baseada apenas nos 4 sobre isso. Porque qualquer demonstração, suposta demonstração, deveria ser válida naquele mundo estranho que construí também. Mas como eu consegui construir esse mundo que satisfaz os 4 axiomas, mas não o 5º, quis dizer que qualquer prova que você vai demonstrar para mim, com certeza vai ter pelo menos um erro nela, provavelmente muitos. Bem... Pegamos pelo menos que isso não é para isso. Queria dar um pequeno esboço sobre essa ideia de demonstrar que coisas não são demonstráveis, mas não nos importa agora nem isso neste momento, nem a geometria. Mas espero que é bem claro neste momento o que significam todas essas palavras aqui: axiomas, definições, noções primitivas. Faz sentido todas essas? Bem, mais 2 palavras-chave que eu quero discutir pouco são hipótese e tese. Então, eu tenho tese, eu tenho hipótese. Bem, aí, com certeza vocês já encontraram essas palavras, mas em geral percebo que não é muito claro o que essas coisas querem dizer. Alguém queria dar uns sinônimos dessa? As 2 palavras são gregas, então quem fala grego tá bem tranquilo nessa pergunta. Bem, tese é a posição. Posição, e nesse sentido, posição quis dizer opinião, quis dizer uma coisa que você está defendendo. Qual a tua posição naquele assunto? Eu acho que blá, blá, blá. Essa seria a tua tese. E a ideia é que você quer defender essa tese demonstrando, mostrando uma prova. Hipo, o que significa o prefixo hipo? Não é pequeno, o pequeno seria um micro. O hipo é o que? É parecido. Qual o equivalente de português? De hipo. O que é hipoglicemia? Como? Não é pouco também. É por baixo. Por baixo. O prefixo equivalente, exatamente, o prefixo equivalente de latim e português e tudo mais é... Opa, sub. Exatamente. Super seria o oposto.
Ou seja, o que vocês acham que significa a hipótese nesse caso? Vamos traduzir tudo, não apenas metade da palavra. Suposição. Qual a ideia? Por que essa ideia de hipo por baixo? A ideia é que você tem uma opinião, mas ela é baseada, ela é segurada, ou como falar, fundamentada em certas outras coisas. Essas são tuas hipóteses, que elas estão segurando a tua tese. Tua tese, nesse caso, depende dessas hipóteses. Se uma delas cair, tua tese vai cair também. Então, o que seria extremamente errado de escrever num texto de matemática? Vamos provar a hipótese. Isso não faz sentido, quer dizer que ou você está usando a palavra hipótese de uma maneira muito estranha, ou você não entendeu realmente o que quer dizer hipótese. A ideia é que um teorema, em geral, que você vai querer provar, vai ter essa forma. Se A e B e C, então... ou, melhor não escrever assim, vou escrever de outra maneira. Suponha A e B e C, logo, sei lá, logo D. Nesse caso, um exercício, suponha A e B e C, demonstre o D, exercício. Muitos exercícios têm essa forma, prove o D. O que acontece aqui? As hipóteses são três, A, B e C. Não faz sentido você falar, eu vou provar minhas hipóteses. Não, teu exercício, tua proposição, lhe forneceu essas coisas, ofereceu o A, o B e o C para você, teu objetivo é provar o D. Tua tese aqui é que o D é verdade, e as hipóteses que vão estão segurando a tua tese são o A, o B e o C. Então, não faz sentido falar, eu vou provar a hipótese indutiva, ou sei lá, sendo indutiva ou não, uma hipótese não é uma coisa que você vai provar. Um detalhe agora. Certos nomes, é como aquele bullying que acontece, que uma vez alguém te chamou de, sei lá, X, e ficou esse X para sempre. Aí certos teoremas ficam, parte do nome deles, lema de tal, sei lá. O que acontece, talvez esse cara queria demonstrar um certo teorema, e ele começou provando os lemas dele, e finalmente ele conseguiu o teorema, a provar o teorema aqui que ele queria chegar, e talvez ele não percebeu que essa coisa aqui que ele chamou de lema é extremamente útil e muitos outros, bem mais importante talvez até o teorema que ele conseguiu provar, e é uma das maneiras porque às vezes um teorema famoso fica colado à palavra lema ou até axioma. A gente já vai encontrar na unidade 3 uma coisa que mesmo sendo lei, a gente chama ele lema de blá blá. Então, existem certas exceções que fica como parte do nome, certos outros. Ou hipótese de tal, de Riemann, por exemplo, certo? E nesse caso seria uma conjectura. E o que significa conjectura? Algo que não foi provado ainda. Certo, é uma proposição, certo? Que ainda não foi provada. E também, só para merecer chamar de conjectura, deve ser interessante também. É meio implícito que tem gente que já tentou e não conseguiu. E também existe uma opinião, talvez, que a gente acha que é verdade. Então, quando a gente fala conjetura de tal, não sempre, mas a ideia é que esse tal cara provavelmente acreditou que é verdade, tentou muito provar que é verdade, não conseguiu. E assim a gente ainda não, ninguém ainda conseguiu, ela continua uma conjetura aberta, como a gente fala, até um pelo momento que alguém vai achar uma prova e a conjetura vai virar teorema, ou alguém vai refutir a conjetura e a conjetura vai ficar apenas uma coisa falsa. Ou alguém vai provar, isso também acontece, que a matemática é bem fraca, nem para provar, nem para refutar essa coisa naquele sistema axiomático que a gente está trabalhando. Bem, então, conjecturas também sabemos o que são. Sabemos o que são todas essas coisas aqui de proposições, definições, blá blá. Perguntas, dúvidas? Aham, nada. Ok. Bem, questão de escrita, vou voltar um pouco na anotação. A gente já viu esse símbolo aqui. Muitas vezes a gente fica escrevendo nossas provas uma coisa
nessa maneira. Cuidado na indentação, tá assim a palavra? Indentação. Como? Cair, indentação. Alguém vai explicar isso para mim depois? Vamos lá. Indentação. Na mesma coisa que você faz na programação, de novo, que surpresa, que você quer indentar as coisas para ajudar a pessoa lendo e para ajudar você também, que você vai ficar lendo o que você está escrevendo. Prestem atenção, estou alinhando todas essas setinhas uma abaixo da outra. É um mal entendido muito comum pensar que a pessoa que escreveu isso ficou de preguiça de escrever todos esses as aqui que são implícitos. Não, não é o que a gente quis dizer, nada a ver com isso. O que a gente quis dizer aqui é que o A implica B, que implica C, que quem? O B. Que implica o D, que implica o E, e pronto. Cada linha que eu escrevi aqui é que tipo de coisa? Uma afirmação, uma proposição. A primeira linha é a afirmação que o A implica o B. A segunda linha é o quê? É a afirmação que o B implica o C. Muito bem. Cuidado quando vocês escrevem dessa maneira. E muitas vezes, eu vou cobrar muito isso, queremos justificar cada afirmação, porque você não tem o direito em matemática de assim começar a escrever uma afirmação, e pronto, ela é verdade. Não é Bíblia aqui, certo? Aí você precisa justificar por que você, quem te deu o direito para afirmar isso. Então aqui você fala A implica B, sei lá, pelo teorema, sei lá, vamos dizer. Aqui, pelo blá blá. E cuidado, prestem atenção nesse ponto, cada justificativa justifica a afirmação da própria linha. Então, essa coisa que eu vou escrever aqui me permite concluir o quê? Sim, me permite concluir o C a partir do B. Ok? Faz sentido? Cuidado, porque às vezes eu vejo nas provas um shiftamento aqui, ou para baixo ou para cima, aí fica bem difícil entender. E isso é padrão, né? Minha anotação é qualquer livro de matemática que tem essa formada de ler. Cada coisa aqui vai justificar a própria linha que ela aparece. Não é que B pelo teorema 1 implica C. Ficou claro? Não é isso. Okay? Isso é que o A implica B pelo teorema 1 e isso implica o C pelo aquela coisa, blá, blá, blá. Por aí vai. Bem, no final das contas, se todas essas setinhas têm essa direção e tudo mais, eu posso realmente concluir, se eu tenho todas essas quatro afirmações provadas, que o A implica o E também. Faz sentido? Bem, então, até se eu tenho umas coisas desse tipo, eu poderia continuar e acabar argumentando que, então, o A, no final das contas, implica o E. Mas se eu tenho uma coisa no meio com a direção errada, aqui não posso concluir uma coisa entre o A e o E, porque aqui quebrou o caminho. Faz sentido? A mesma coisa a gente faz na aritmética também. N quadrado mais 1 é menor ou igual de y, que é igual com z mais 8, que é menor de 12. O que eu posso concluir aqui entre o n quadrado mais 1 e o 12? N quadrado mais 1 é menor do que 12. Eu posso concluir realmente que o n quadrado mais 1 é menor que o 12. Alguém poderia falar, mas qual seria o problema de pensar que é tudo isso aqui? Não, por exemplo, essa afirmação pode ser bem, bem, bem errada. Então, cuidado, aqui não é uma coisa implícita copiada aqui, é cada coisa. S é menor ou igual de Y, que é igual disso, que é menor de 12. Seria correto aqui concluir que S é menor ou igual de 12? E não, a outra turma também falou não, assim com raiva. Por que tanta raiva? Qual o problema? Como pode ser, vocês concordam que é menor de 12? Não pode ser errado que ele é menor ou igual de 12. Se ele é menor de 12, ele também é menor ou igual a 12. Não faz sentido isso? Não? O 2 é menor de 8. Verdade? O 2 é menor ou igual a 8. Também é verdade. Essa é uma coisa mais fraca. Não estou falando que é uma ideia boa concluir isso. Por que não é tão boa? Porque você está concluindo uma coisa mais fraca do que a coisa que você poderia concluir se você quisesse. Então, nesse caso, não faz sentido botar essa menor ou igual, mas se teu objetivo é provar que essa coisa é menor ou igual de 12, você já ganhou isso. Menor ou igual quis dizer exatamente isso. Menor
ou igual. Então, se ele é igual, ele é menor ou igual. E se ele é menor, ele é menor ou igual. Faz sentido isso? Mesmo? Concordamos? Ok. Bem, agora no outro lado, se aqui eu tivesse essa coisa, não posso concluir muita coisa, certo? Porque eu quebrei a ordem. Exatamente por isso a gente não fica usando essa coisa intentada, se é para quebrar a ordem do raciocínio. Então ninguém vai escrever uma coisa dessas. Por mesmo motivo que ninguém escreve x menor de 12, menor de y, maior de 8. Ninguém vai escrever isso numa linha só. Ok. Bem, dúvidas? Nenhuma dúvida. Bem, já vamos entrar no próximo assunto que tem a ver com sintaxe. Em cada linguagem temos dois lados. Temos sintaxe, qual outro lado? Semântica. Sintaxe é como a gente escreve as coisas. No programação seria o que quis dizer que uma coisa tá escrita corretamente. Semântica é o que significam as coisas que a gente está escrevendo. E quero começar como um exemplo usando uma linguagem bem simples e bem conhecida de todos desde crianças. Se eu escrever essa expressão aqui, isso é o quê? Quem falou 12? Bem, ok. Vamos prestar exatamente atenção nisso. Aqui, eu quero ver isso mais no lado sintáctico. Se eu performar certos cálculos aqui, se eu sei fazer esses cálculos difíceis, eu vou concluir que o valor dessa coisa, quando for calculada, vai ser igual ao número 12? Ok. 12. Mas eu quero ficar no nível antes de fazer esses cálculos. Então, por enquanto, para mim é apenas isso. Posso ver ele como um string, vamos dizer. Uma frase numa certa linguagem. A linguagem de aritmética que a gente conhece. Não uma linguagem bem difícil ou complexa. E o objetivo dessa linguagem não é descrever verdades, descrever afirmações, descrever proposições. O objetivo dessa linguagem é descrever cálculos algébricos. Certo? E suas expressões, quando avaliadas, elas acabam denotando números. Então, se eu... como é esse? Nunca sei. Evaluate. Alguém sabe com certeza como falar isso em português? Avaliar. É avaliar mesmo? Tá. Enfim, validar. Se, como? Validar. Validar, não. Isso seria validate, eu acho. Avaliar. Avaliar, bem. Enfim, calcular ou avaliar essa coisa, posso... a ideia é que essa coisa vai acabar denotando um certo número. Agora, aqui, quem passou de ensino fundamental sabe pegar essa coisa unidimensional e virar ela uma coisa bidimensional, eu espero. Porque aqui tenho, graças aos parênteses que temos, ou graças às convenções de operadores, precedências e tudo mais, está escondendo uma estrutura mais rica. E imagino que todos vocês viram uma coisa parecida com essa. Faz sentido que essa coisa aqui corresponde nessa árvore? Entendemos todos como eu escrevi essa? Bem, a gente não vai usar nenhuma dessas, essa forma de árvores nessa disciplina. A gente vai ficar usando o tempo todo uma outra maneira que eu vou fazer aqui. E é melhor entendida como um exemplo. Então vamos quebrar ela como uma derivação, uma árvore de derivação, como é chamada. Vamos ver. Essa coisa eu vou quebrar usando a operação de multiplicação em duas coisas, essa e essa. E essa eu vou quebrar usando o maisinho em duas coisas, o 1 e o 2. E eu já tenho descobrido, desenhado a estrutura que estava escondida aqui numa forma um pouco mais, que demonstra bem qual é a intenção dessa sintaxe, essa estrutura que ela tem. Faz sentido? O que eu fiz? Então, vamos lá juntos só para ver realmente que temos essa ideia
correta dessas árvores, se escrever aqui uma coisa, 1 mais 2 mais 0 mais 0, tudo isso, parênteses, qual seria o meu primeiro nível aqui? Como? Alguém? Vou dar um tracinho, certo? Qual é a regra que eu vou botar aqui outro vezes, pronto. Então aqui seria o mais, porque o mais é o principal conectivo aqui, certo? E eu vou quebrar em quantas coisas aqui? Duas. Duas, certo? Quais são? Parênteses 1 mais 2. Parênteses 1 mais 2. Certo, tenho duas coisas aqui. E agora cada uma delas ainda tem estrutura para descobrir. O que seria aqui? 1, 2, 0. E por que elas são chamadas árvores de derivação? O que a gente está derivando? Essa toda coisa que desenhei aqui merece o nome de prova, de demonstração. Cadê a demonstração? Cadê as palavras? E o que está sendo demonstrado? O que está sendo demonstrado é que esse string aqui, vou ver esse como string agora, parênteses, parênteses, esse símbolo, essa cruzinha, blá, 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 toda essa coisa, é uma expressão de aritmética. E é na seguinte forma que a gente vai ler isso. Essa coisa é uma expressão de aritmética por causa da regra do mais, basta saber que essa coisa é aritmética, é expressão de aritmética, e essa também é uma expressão. E agora ela, por que ela é expressão? Por causa disso, se ela é uma expressão de aritmética e ela é uma expressão de aritmética, então essa também. E a mesma coisa aqui. E existem certas coisas aqui que eu deixei abertas, como a gente fala, 1, 2, 0, 0, e a gente precisa ver o que significa exatamente essa coisa, nessa maneira de escrever as árvores. Isso vai ser o assunto principal da próxima aula. Bem, dúvidas? Ou não? Estamos todos de boas. Coisa mais importante, vou repetir, mesmo que eu mandei notícia, é fazer todos os homeworks que eu mando para fazer. Eu vou tentar também sincronizar as duas turmas. Eu dei pouco mais conteúdo com a outra turma, mas os homeworks vão ser iguais para as duas turmas. Bem, até sexta. Tem chances que a prova zero vai ser no sábado. Vou avisar logo com notícia.